Aí pessoal, olha só que a chave aqui, ó. Essa cachoeira, ó. Olha o tipo de pedras. Olha que linda. Olha aí, ó. Cristais, ó. Olha. Tem umas aqui estranhas aqui, vou ter que dar uma olhada, ó. Olha a cor. Ó. Muito linda, já lapidada, pedra rolada, né? Linda, ó. Lindas, lindas. Vou levar tudo. Deixa eu recolher elas aqui, ó. Essas não. Lindas, lindas. Cachoeiras. Siriema, ó, Siriema, o tamanho da Siriema. Tamanho dela. Saíra azul, são vários dinheiros, hein? Saíra azul. Batata frita. Sem, se a gente não pode nem pegar. Pegar vai ter. Vai pedir uma porçãozinha aí, velho, ou não? Não, não, isso não vai ir. É, vamos. É. A gente vê o mesmo.